mandaram um monte de centavos. Centavos não, tipo centavos. Centenas deles. Acabei com todos usando meu aro giratório. Mostre como funciona. Está bem. Tem aquela árvore ali? Aham. Papai, eles não têm nada, eu preocupei. Brômios não era o único oficial comum que não foi. Nós precisamos de garantias para que os pobres recebam a prioridade. Eles são as meninas, já sabem.